Televidente na nosta back de um momento informativo aqui na nossa TV, canal 24, que ainda nos está dando informação, notícia, como por confiante. Isso é muito importante para manter um povo bom informado. Maneira nossa pinta anunciar, acaba nos lobaitin junto com nós no estúdio AUE, senhor Robby Beukenboom, é o líder político do Partido Democrata. Senhor Robby Beukenboom, está junto com nós, de bico, nos queira papia com ele, também conta para yendo com formação, ayer a nossa papia, com Clark Abraham, que também deu uma explicação, que acaba Kiko e pensamento tá, do Partido Democrata, Kiko não está vai pé, Kiko não está conversando. Naturalmente, ela avisa também que não tem diferentes reuniões atrás de Lomba, que não atende com MPB, Movimento do Pueblo Bonaireano. Senhor Robby Beukenboom está bastante metido dentro de conversação aqui, dentro de movimento que tem. E também se nos invita também para o povo, para ter mais claridade de que está tomando lugar. E nada, passou forte depois da eleição, tal coisa que está bastante quieto. Estava tendo também Semana Santa, dia de festa, e naturalmente, governação de um coisa sério. E formação também. Mas tem que tratar de formar algo sólido para seguro governar Bonaire e dirigir a isla para o próximo 4 anos aqui de 2015 até 2019. Nós te agradecemos, senhor Beukenboom. Ela permitiu que está vindo e está junto conosco no estúdio aqui na nossa TV. Senhor Beukenboom, obrigado por aceitar a nossa invitação. Bom vindo junto conosco. Então, conta com tudo. Bota smile, que é a coisa que mostra que te move. Dá-me para você. Não, está bom para sempre boar. É sim, é seguro. Boa de qual circunstância que está. 100% de acordo. Com ele, sim, com mais boar, mais largo o bira. Que é a minha segunda data, sua imitaria. Me diz mais que era canário, só. É, eu vou ter que estar mais jovem, não. Isso ajuda o coração. Em todo caso, danke por invitação. Me tenho que começar o programa felicitando tanto a boa pessoa, mas também, naturalmente, com a nossa TV, com a minha mesma dimensão nova. Um programa novo, como eu quero, e não tenho dúvida que a minha segura boa pessoa está e a notícia está. Agora, me tenho que entender o papel de retorno. De facto, é que eu tenho muita que se tenta lançar. Me que sale, me que visa o L. La GMT assim, oposição. Passou com. Essa é realmente a parte de vida, não? Da política, só me assiste. Tu posso me mirar de encorando um cidadão que caprama, não esquina, caminha de extra, me mirei naturalmente. Como tu mira com um cidadão que raia, que pida ângulo, é perigoso para o tráfico, está na sua entrada de casa. Eta com os quero uma cheta um raro com co. Bom, mas eu guardo de bagobiar no tudo agora, nos mesmos esse algo também. Eta bom, a mim mesmo, por exemplo, o Partido Olímpia, só que não está criticar, mas não é nenhum instante tampouco. O Partido assim, limpeza dia de bom duto, nós estava entrando junto com Tene Bonaire Olímpia, cultura e cansaço de campanha, nós logra todo um dia 5, simpatizante, ativista, membro de diretiva, comissão de campanha, pero candidato também. Meu pai que nunca era, então me disse que não tu pai cante camina com priminti nós, com lopa se recorrendo. Pero me deve molestia e genera de nós que tene Bonaire Olímpia, tampouco se libon. Simplesmente me está subindo com meu pick-up, então me está com ele, não. Uhum. Não tem problema, não está depositando caminho e não está xuxi mais. Pois, me está contento que tem gente e periodista me está querendo que está uma tarefa de não também para elogiar, para dar elogio e bendição na coisa tão bom. Correto. Mas agora, em verdade, rotando, meio que não seguro 10 minutos mais lá, como pode chegar 10 minutos mais trempão. Mas eu digo que sou uma mulher. Correto. Eu meto para o tráfico também de combo, só o tráfico está obrigado a ir para um certo rancho, não só com sobra. Você vira, mas não trata. De um trato também é produto que o baixa de trato está baixa, volta. Está chega, está perto. Pois, para contestar, nós não somos um periodontista, nós somos um papel de ar, nós somos um papel de coisa séria. A eleição um mês para começar, que sei, como líder político de partido, eu estou sumamente orgulhoso, trobe, para de duas eleições. Com o nosso partido está crescendo, com o nosso partido está crescendo, e o nosso partido cresce com roupa e voto, mas ao contrário, o partido não com um, está crescendo e chega a 100. O partido não com está baixa na voto, ao contrário, o Partido Democrata cresce duas eleições atrás de outro, com 250, 300 votos, para crescer, está crescendo. O partido mantém esses 3 assentos em boas circunstâncias, eram difíceis. Começou um período de governação, o ordem sacar fora do governo, por motivo de traição dentro de um partido de coalição, de caso que está PAU, Baker, Santana, sei que conheci.
nós está seguir, continuar de oposição, boa discursância não difícil, companheiro de tempo em Olha Oliana, trabalhando o Pibia na Isla de Iba, Holanda, companheiro Clark Abraham, de tua maneira não por outra, bom neboneiro, para motivo não familiar e de sua entrada, está pertenecer ao Pibia na Cochou, me aguanta como pessoa, me doendo o papel, houve de ame fácil, mas como líder e membro de fracção, não sou antete caminho que está por, num momento dado, não lhe está aceitar quem possui, Maruja está dentro, que não tem palavra para agradecer Maruja seu aporte, não está, vai uma eleição, caminha com nossa rainha, com um jovem, com a moça, seu potencial, boa de circunstância, não difícil, mestre encabeça a lista, e gentilmente, e sem nenhum luta para poder, maneira de tomar lugar de outro partido, não, nós está a Lumbanda e lá, um jovem cabeça a lista, e o resultado está de uma mesa, claro que abra, foi guerra de Boneiro. 1288. Não tem discussão, um candidato grande de voto, e também, nós lista com o cara na nova maneira, Nati Malan, Ringo, Reni Ben Clara, por eu antes o voto, não, Jerry, Franz, aguanta o voto, não, Michael Peters, nós abounti, que me se pisa com, lá me usa a palavra holandês, é Zeugkracht de Clark Abraham, a que tu rende. É da verdade, é Orkan Clark. Lá que eles também estão vendo. Por exemplo, a minha tem de normal, qual número que está arriba a lista, está normal que Robi Salaba tem 400. Claro que vai com o caso imitar. Pero tu é que é democrata. Se é importante, vamos usar um equipo. Na final, é somo a boa conta. Totalidade. Se é mesinha de política, nós estamos aqui com o defunto Artur Domacassé, tem um Artur não está bem arriba a lista, para ele subir o pódio, sostener seu partido, com o Partido Democrata. Não é tempo não que está conosco, então. Nós merecemos também com a Lípio Gulo. Está equipo da um rol. Passa casa para casa, move a bohene, não vota em direção correta. E com Turez, não porque era para sim papel de fundo, não limitar. Rópite sou não cobiça democrata, quieto democrata, qua. E campanha, tu campanha com ame, nomine como puxi, passa bem com os três assentos. Ribon tranquilo. Riburoso, com o tique fundo. De como? Botou uma campanha televidente com dois monstros, com tua palavra, não monstro em sentido negativo, monstro em sentido de capital, monstro em sentido de evento não grande, não estou me se duvidar, era autêntico para o cumprimento do senhor James Crown, líder político de UPB, não estou me se duvidar, Orio, um banda, mas já gostar de três islas aqui de Holanda, de reino completo, um banda com o Rebinco Show, botou paga 200, 300 florins tranquilo com fiesta, me quebra, não estou me franco também, então, um banda, a missa senhor de um banda caminha Cláudio Phillips, não tem discussão de assunto de ganhar tanto road march na rua. Que é, o nome da traga. Nós não está discutindo isso aí, isso aí está assim. Assunto que discutir outro, por favor, bem que prova não conecta outro. Bota mira, está com era, está aqui, um era, mas o homem também está na MPB, com o Mickey Man, um boleria com o Boneriano, não tem jeito, Mickey Man. Que está perto para não ser de não, que está viva na Holanda, de maneira Leoneta, Dwight, mas está agora que está viva na Aruba. Está viva na Aruba, mas não Dwight, me quer achar Roderick Boy também, me dá seguro, se me lançar ali Orio. Não, Roderick também, com boleria. E Boneriano, na bocha de boleria, com boys também, como Boneriano, me estou orgulhoso, tem dúvida, tu, meu amigo, não está escutando aqui, campanha da campanha, pero busta dimi. Te da costa sempre bem moneiro, não? Não dos placa, não dos placa. Dos viaja. Anto nós com vira skin na core e três em nos grupo carinho. Me tem com bisa também se com Luiano trau um jingle para partido, puxa claro com tiki, então nós a três e Lui dos viaja, pero tão passagem de Divi, Bulabim, um hotel, um auto, um comida, Miguel. Tá sem, tá roupa menos. Tá sem, verdade, tá sem, pero tá roupa menos. E nós, Mestre Franco, também é tipo de montante, chiquito, né? Botar ele e o Dabo, por não, sabe que é para uma passagem, sabe para uma noite, sabe para um comida. Sponsor antiguito. Um restaurante, que sai lá, que é um passadão comer, sabe? Nós está sumamente orgulhoso, nós está duro, nós passa cascas na pia, nós propaganda, nós põe o ponto de lança de partido de lante, nós a papia de dolona, e agora nós está
no está en la mesa con el partido no saca tres asientos. Pueblo ha decidido de partir asiento en 3-3-3. Esa es tu realidad. Sí. No se respeta el hecho con el MPB, aunque que bien reconteo, pues hubo por el viceíbito, bueno, rato, pues hoy en el resultado, ¿no? El reconteo abuta que si me interesa el MPB 38 votos más que democrático. Correcto. Gana elección. No está 400 votos más que el MPB. Un día más, no está de dos partidos, sino que en la grandura, no está para discutir cantidad de votos, 38 votos quita peche, un cómico visa así. Y me da que era para pedir defunto tú, Luis, para mí, tú un político con experiencia, un único se llama, mejor que se entiende más. Pero defunto tú, Luis, me dice, ¿cómo es Roberto? Robits, que te llamaba, me dice a mí, que Demi Bach picó un juego con Kaiser Bess, vira en la barriga que no se lía, la hora de anterior al rato, hay 25 votos. Tú lo hiciste un gaico de su carisma que tiene. Su style es también igual. 25-30 votos para... Yeah, yeah. Sí, sí, para trabajar. Y ahí no me tengo que decir igual que tú respetas 30 y pico votos, pero el ACPA, el MPB, en qué edad tiene el rango de ti que votó y pasó, no está aquí. Ahora, vos no estás papiando con el MPB. Pues vamos a decir, tú tres partidos con tres asientos, no está papiando, pero bueno, menciona que si democrata papiando con UPB también, democrata papiando con MPB. No está en altura y claro también me dice y tiene declaración de también Ibi Antonio que fue de después de elección y promete dos partidos, no comienza papi con otro, MPB, democrata, democrata, MPB. ¿Está aquí sí, correcto? Sí, democrata respeta el hecho que MPB tiene más voto. A pesar que claro tiene más voto personal, no está papia de gobernación arriba haciendo. Está una mayoría de un parlamento, de un caso que está Eilandsraad, Consejo Insular, está sosteniendo un gobierno. Tiene son que está sosteniendo también, pues no está respetando el hecho. Y pues, uno tiene una iniciativa, evidente. Uno tiene que salir, mandar una carta, darle un llamado. Uno tiene que ir a la dreita, me usa palabras para nos comandar otro. Y ese es el MPB, así nos honra la petición, no se sienta en la paira de todos. Sei certo arriba. Arriba, ma non siete bianchi. Sarà un siete bianco. Anche ieri era siete bianchi. Voi state riunendo cada bianco in gruppo di cinque? Promesso sì. Cinque nella lista? Sì, MPB, e mi sembra che su promesso cinque, non? Noi personalmente abbiamo un gruppo un tiki grande, non si costuma di riunire in due, tre, sei, tre, massimo. Però non sono stato discutere, non sono stato... Abrire papà? Sì, se butti più voto, abbo te balla drei, non sto drei balla, ma ne abbo a bingone. Però... cada partido tem seu ponto na ensino. Nossa comissão é papiamento na marcha bonita, não está na roupa general, nem me serviço ter evidente que não está para broma, pero me tem honor de a forma de governo, não, tanto central como insular, pero central com general de peso, Rufus McWilliam, Suzy Camilla Römer, Anthony Codet, mi se menciona Farume 3. Ma passa di negozio, non mi chiamava. Mi chiede se menciona Jopi Abram, sì. Jopi Abram, è differente. Che mendi e conversazione in principio stava da molto generale, non da nada, però in un momento dato, televidente, negozio e risultato di un accordo, mi si risulta in papel. Inc. mi si sube papel. Mi si bin. Documento, no. E sei nota sostituendo? No. De in principio, ovvi economia, parte sociale, infrastruttura, tutte le sera, non sta vaiendo basta, buon. Passò, mi si è realizzato anche con il pueblo, partire 3-3-3. Che, ma, cada uno dei tre temi si è realizzato con E, non di maggioria. Se è significato che non si tiene buta acqua, di vigna. Però, in un momento dato, non si tiene che da con tiki vigna, sì. Anto, deve parte estrutura estatale que para que um rato nós ganhamos com uma situação que no momento dado nós entregar MPB um documento, a pessoa não está pedindo, não está apontra, não está pedindo para construir papel, nada, não está tomar lugar. No momento dado, algum tempo atrás, segundo me está de 4-1, nós entregamos um documento com menos sabia, é bom, te saque este ponto de salida democrata, então. Então, nós estamos falando agora que está adaptar e ponto não, afta bem que são de não, nós estamos botando a mão em outro. O acordo está chegando a outro. Roupa maneira tem, televidente. Mas uma maneira segura não está possível. Tem som com o que papel vai 4O, bota Yama, bota App. Mas não está vira concreto. Não está vira concreto, por exemplo, se botar para a integração ou botar para a mais autonomia. Me recebi isso com o MPB e me adverti em campanha também. Com o MPB sali, disse com entidade pública está bom. Promete a declaração de ser no Chinachu. A mim está papia,
Ora mi tenes na chupapia, pa mi ta MPB papio. Anto sino ta sina MPB tin kubisa ku nota sina. Integración ta bombom ta malu a negocia. Ironia di bira ta ke mesmo sina chuta de mesmo partido ku negocia. Pero la que se un bana wo, sinta de mas, bom. Num momento dado, eta bisa ku nos mese brasa ulanda. Despeta pape di corona di ulanda. Nos mese ta corona di ulanda. Despeta papia di autonomia flexibel. Ora papel de autonomia só, o democrata tem autonomia só, já não está interessado. Mas ora sinto na mesa papel de flexibilidade. Mito disse, well, é coita integração completo. Uno. Mas a discussão não está autonomia, integração of no, querido televidente. A discussão está para a boa papia de referendum livre e secreto. Então, se busco a integração, o democrata não vai caber, disse, ok, está bom mesmo, as coisas aí. Se busco a autonomia, nós temos que encontrar a autonomia pouco a pouco, com tudo isso é tudo possível. Nós sabemos que nós vamos ter autonomia amanhã. Pensei nós apresentar na MPB o que chama o plano de Lubbers, o que nós chamamos popularmente também Land Men, país menos. E menos é evidente, te explica que ainda não está claro para um país. E menos tem. De facto, é regulando a seu erro com o Sen Martin também. Não está aqui regulando o Sen Martin também, mas está lá também. Vamos mirar o problema na COVID também depois de um país. O país não está claro completamente. Para aguantar carga. Então, não tem mais tempo de botar carga riba lomba de um rende a mitad da manhã, que não pode carregar. E não está justo. E não está querendo que o plano que tem um bom plano, não se entrega tudo isso aqui não. Na membro na de MPB, não se dá nosso ponto de vista também, na LC, a minha objeção. Está primitivo, está dando uma reação. Ayer à noite está volve a cancelar uma reunião, avisando que não, ainda está claro. Nós está senti, e permitindo-me dizer aqui, nós a senti, a minha experiência é essa aí, que tem MPB mesmo é diferente da minha opinião. Corriente também. Então, essa aí nós não está dentro de. Conversando com o senhor Beckenbaum, nós está escutando toda hora aqui que a coisa não está canando maneira mestre. Cos nan ta hopi wanta e vos nan nota satisfecho después de 7 reunión con partido MPB pa e lo que está pasando ginana y vos nan ta wantari ba cierto punto. Sí, lo que tenemos molestata no nos punto di estructura e tal, no comprende nuestro bes, no sabe sa bon cla cu tinku butava de mbia. Me se comprende cu partido democrat a campaña. Me sco cu tur otro tambe, no? Sente punto. Nós, um de nós pontos não está a estrutura estatal. Nós se convenci que o certo problema não, para não papel de maioria de não, está na origem está 10-10-10. Nós está querendo que está 10 um ano atrás, que o povo papel põe um laço direto, nós está querendo que está agora para nos contra o povo com esta área e contenido de laço direto. Arquitecto não, de laço direto, é o papel de um CAS. Então, é caso não está aqui o povo que abriva Jesus, até Jesus vai passar aqui o povo a desenhar a casa e está virando 5 anos que o povo está vivendo em casa. Não é que ponto o povo conta em casa. Que está bom trazer, não? Tem não importado de se ventana, não que vira um tique ancho, a portar um mata de encurar, mas se for plantar outro caminho, tem não que baixa a casa, bom, tem não está aí, comece a adaptar a casa. Esse aí, nós de Partido Democrático não está discutindo. Nós que ponta a boa, televidente. Com botarra em casa. E nossa campanha PC e me tem que ver bom claro que tem que o Partido Democrata não está dando consenso riba esse. Está bom direito. Mas o Partido MPB avisa que não tem problema com o referendo. Me não estou para nenhum partido. Tem o último 5 de junho ainda que está avisa que não está contra o referendo. Mas não vem nunca assim. Santana avisa bem bem. E o PB vota para... Não está para papel, não está assim. Não baila mil ritmo. MPB também trabalha. Eu não posso dizer que está todo membro de MPB, mas ele disse que sim. Você está mandando uma carta para MPB? Sim. Ave? Como que ayer um dia mais está cancelando uma reunião e ayer nós queda de raia durante o transcurso de dia, para de dois dias nós queda de raia, uma reação riba nos paper, nós evidente a entregar nossa posição para a construtora estatal. Simples, simples, riba a vir. Um blatch, mas isso vai meter aqui, assine. Um dia mais, se você cambia, cambia. Se você põe, põe. Se você traz um dibu, traje, não está botando em outro, não está papi, não está chega. E pode durar dias, 20 reuniões. E pode durar quanto que você. Não está molestando com ele, não para motivo privado. Da nosso assunto, também rouba dois dias durante a nossa negociação.
Nos ta quiere, que nos mesa queda aquí para nos puede llamar otro y llega pura seca otro, hora tan necesario. Guaco otro de encar, mané, cuami, cua meta, sin taquinan, apenas un meter for the otro. No riba app, no riba laptop, no riba digital, no riba Skype, no na telefón. Guaco otro de encar y atender con interés del pueblo. Ta sin me acostuma. O si cos no botas otro, la gami bien un to. Aho. Nós temos riba mesa estrutura estatal referendum. Tem problema com ele. Não está pensando aqui que problema está. Nós não está canando, ayer está cancelando uma reunião sem mandar a posição de MPB para nós. O Partido Democrático não consegue assim aqui. O que nós está para contestar e met e visitar o vidente o que passa está, o que nós está. Ayer nós temos uma reunião com o Conselho de Partido. O Conselho de Partido aluda-nos luz verde, aluda-nos go, aluda-nos autorização. Para informar MPB AOE durante o transcurso de dia e nos acaba se averati por meio de um mail, aqui rato nossa firme carta e entregue de em hard copy. Nos informar tanto o líder político Sinachu, pero também presidente de partido, senhor Antunes, que nos tem a porta abrir naturalmente, esperando arriba um documento, pero que nos não pode guardar mais, nos tem que seguir adiante. Pueblo de Bonaire tem roupa tempo sem entender nada, nos honra media stilte, lo que no sea make man, guanta, y lo que no está aquí, papi de prensa, y mete como esa entrevista, visando que hoy día no tiene nada, claro que bien era, pero todos nos también, señor Sinachu, nos también otro de MPB de media, nos mira una noticia, sale en Aruba ya, en el momento que el señor Sinachu me está metiendo en Aruba, que ven, y cosa aquí, no se sabe de un evento que suple, pero no hay problema tampoco, pero el Partido Democrático cumple con que da quieto para pa pueblo, pero nos como quiera así, nos tienen que informar a los votadores, nos tienen que informar, es una nota a los votadores también, no olvidar que tiene 1.500 votos de riba lista, que no llega a 100, ahí fue, que tura para un referéndum, tura tiene problema un of otra manera que estructura estatal. Uh-huh. Entonces, esa es la puta que nos ha indicado la MPB o Emainta, que nos tiene puerta arriba un kirpe, por favor, manda su posición. Para aquí también pasa. Entonces, nos está pidiendo mandato de los miembros en ayer, para papá con otra opción que tiene para llegar a un gobierno. Y otra opción está el PP y el OK. Está 333 la sala. Entonces, no está ganando con cara nueva, con rumbo nuevo, no más se reporta para ningún partido, no se sale fe después de la elección y durante la elección. No se avisa que no sí, no está excluyendo ningún partido, solamente no está quiere con punto de principio de nuestro partido y también para tener tranquilidad televidente, para acabar que discusión de estructura estatal aquí de televidente. Para demostrar que el antipostillo escanchor también haya lo que no está lucha más casi tres lunas acaba. Nos quiere que en un momento dado nos mese de una abo palabra. El Partido Democrata no que sigue papia y dice de pabo que está bom pabo y bu familia. Nos que para abo un trayecto de bom información llega a una conclusión para futuro de bo persona y bu familia y bu isla. En el momento aquí nos está abrir para papel con otra organización político para llegar a un gobierno sólido que está 54 años también. Que nos comienza o partido não consa nem que com anque denanceno consa que com anque pa abo televidente nos não te chega um governo sólido nos não pode levar riba 4 anos de bula aqui buleia também deputado corrigo José Reber nos não está tem é assunto não ei nos que um governo que está do nabo um direção para melhorar a situação dembo cas dembo negoci riba bo isla depois de carta que vos não mandou e-mail ainda para MPB se identificar que vos não globa invitar o MPB para comissário único Bosnan, para entender que com a situação da Zekana? Bosnan, se tem bem o que é assunto, nós temos mais 400 votos, mais que não, lá me sa, o que está normal de negociação, correto, nós lo temos quase 6, mas as soon as possible. Há um mês, lo esse telefone, chama o senhor Kron, para nosso papi, passou, está rende, não, nosso topo tempo a sangrar, nosso colega, Partido Democrata, papel que tu rende, Partido Democrata queira comida rende, Partido Democrata atender tu rende com respeito e pronto, isso aí, ele toma lugar para sobra. Nós queremos que o povo que não merece agora mais, nós queremos que o povo que merece um governação, um dia mais o povo que parte seu assento, não, mete assim arriba três partidos e pelo menos dois dinâmicos em outro. Te sei de mandato com o povo de uma de última eleição.
Ok. Che man, nel momento non è che ori, voi state guardando un contesto anche back di MPB ori, che tutto bene sono su te. Claro. Ma voi state, che è da Clausi, definitivamente, con formazione di un corso serio per Boneiro. Sì. Nossa bem che assunto di struttura statale per me, come che era con e parte di governazione, ma mesmo non stava tanto, che non ti chi slow, anche mi avviso qua, esito, tengo la mia mente in cambio. Però ora che la struttura sta su mesa, MPB non è un atrasso, Biden su mio seno e non sta ben dilanti concretamente per non seguire dilanti. Che ben, se la struttura sta, non sta sentita il problema di MPB, non sta dando MPB spazio, ma non sta dando 2 settimane largo capa. Ma tiene spazio per poter arrivare alla posizione di struttura statale per i prossimi 25 anni con MPB sta bene. Bon, il democrata è disposto a piedi, però il democrata non può che darsi una linea per cancellare ogni volta su via avion per Ruba, per motivo non, per noi non è importante, anche non sta chiedendo che non con un pueblo puta chiede a Chocumba di un po' di problema. Anto, non sta chiedendo ora che il MPB può attendere il suo assunto all'interno, non sta bene insieme a noi. Allora, entra mi puntra, il MPB stava dato in una posizione di più Boneiro in Olanda. Corretto. Quando che cerca di dato caso e assunto di referendum, mi deve avere un batata caliente? Bon, quanto costa per pega a trovare l'assunto di referendum? Mas Boneiro in Olanda, il PB mi si explica, non sta messa qui con l'Olanda e a me. Okay. Si a me escucha, mas Boneiro in Olanda, che man, con Boneiro mi si vuole un mirabile in Olanda. E se significa con noi identidad boneriana, con te idioma, con amico e metta papi mancia bonito, e mi dice, ma inta che se mi dà una o due parole, olandese o inglese me usa. Che me non sta comunicando bonito del nostro idioma. Non sta un dire in cona che mi dà, che ti viene ancora un che tu vai, un deputato ti tira copa al loco, non ti nessuna clarità con un dia libero ufficiale. E la declara il dia libero ufficiale? Un deputato locale non può declarare un costo evidente con il prerogativo di Olanda. Politica barata, mi dice che io non feli da. Cirino fele da, ma se busca una lista per la subito. Perciò è populista, è tonga. Io non mi sento una populista. Per il governo, mi la che salita a essere di lanti tamme, no? Yeah. E in ambo tiene membro di UPB con Santana, che tiene qua la sua attenzione ora. Mi da chiedere che la maniera che il governo di Partito Democrata sinta, non tiene qua attendere serio con una fiesta non culturale. Partito Democrata non ha una concessione alla nostra identità. Non è che è boneriano, autonomo, ma è chiaro che è a me, crescere in un'isola cammina con età, rispetta chi è, a pesar di suo passato che portava da cattivo o no, non si mette la cara nell'aereo con la nostra cultura, bibu, se non sta per dire, uno. Numero due, non si mette a alleviare la situazione sociale cronica che tiene un pueblo, non si mette a donare la nostra economia, la nostra impresa non rosea, tiene un problema non serio della comunità. Anto Partito Democratico, ora che tende, que não está bem mesa com o partido, se é que mais ou menos Holanda tem Boneiro, só vou dizer isso aí, não. Mais Boneiro tem Holanda. Democrata vou dizer o LPB, mas que tem, digo, como que mira menos Holanda tem Boneiro. Sim. Então, nós mesmo podemos chegar. Pero lá, não terminamos sobre a invitação do Lobin, nós do Papia, nós está lamentado, nós está trata de dar um partido que ganha a eleição para 38 votos e oportunidade para Papia 6 e mais de não partir. Na demonstrar nos que a estrutura estatal segura, na nota arriba mesmo em linha, nós está querendo que não tem que regular o assunto na interno a IMET e televidente acaba bem atender conosco. Nosso assunto não para o que a estrutura estatal está clarito, o Partido Democrático não cambia a posição nunca, para seguro de 5, 20 anos não está papia. Um idioma, líder não político está cambia, cabeçante não de lista está cambia, mas nós temos uma língua de nossa boca. Então nós temos que lá atrás, quem afirma aqui, quem falha, quem lá aqui, quem ganha, quem permite, para nós perguntar, abo, como está aí o caso que está bibado. Então o Partido Democrático não está back for the same. Mi que torcerá com uma pergunta que está cardinal para a sua política, a votar, mira, que está turcos está passa e turcos por passa. O senhor Chinachó avisa também, prometo a eleição com boa de uma condição, ele vai entrar com o partido UPB. Agora, eu entendi, avisa, ora partido democrata, tem governo. E a posição que você tem, mas que está em uma situação delicada entre Bosnanco, MPB e Teasta, põe com o portal, senhor Chinachu, está pensando outra hora que andou com essa papia com o IPB e também? Well, andou com o Bosnanda que está fora de governo? Well, me dá ponto, Rô. Não, me dá contestar. De facto, para o que é a estrutura estatal e a salina clara também, depois da eleição, a lo menos que o IPB demonstrar o contrário. A demonstrar que o MPB e o IPB também escolhem. A demonstrar que o Robi B e o Bombi se conta a fé, além de o MPB e o IPB, que lá era som. Ora come sale bisa
kukacho, nota pari pushi, abisami no, ta plak mi ke plak Elvis riba UPB. Awe nos ta mira, ku de facto, de mi opinion, alo menos ku UPB, ta piyo ku MPB, yen kasu ki Elvis na chumi, pu papi say di otro nan, da mesa, no tu mami na malu, mi tingu bise saki, mi no po bise saki di otro nan na mesa, mi nota dentro de asunto interno di MPB, mi ta bise wel ku de facto, mi ta kere ku ne momento ki, mi mese categorisa MPB, mas para arriba integração para mi parte mi que o MPB que para nós dentro da casa real mes só é corona que botar de cabeça mi sabe onde que be então nós está quere que um governo que respeita a sua mes um partido não que vai formar um governo que mira um boneiro de um outro direção um outro rumbo mas é para compreender que Holanda a priminti Holanda a acordar um candidato de documento, pero não está cumprindo com não. Então, num momento dado, nós me sebutas colder na outro, mara unto, formo união com nossa binta papia de dje, agora está para tá, biba união, mas é claro que está bisa, então é união aqui, mas é união para abo birminho. Okay. Então, é união aí, mas é união com nosso turpo, lúbida passado, nós pôr o ato delante, e se nós escolhemos uma opção do passado, que quizás não resulta da maneira que nós queremos, por exemplo, laço direto, então nós precisamos suficiente madurar, suficiente realístico para dizer, não, vão junto, vão por algo outro. Depois que você mandou a carta ou e-mail para MPB, você não tinha chamada, ou qualquer reação que havia de parte de MPB? Bom, não sei, me impobisa, mas eu tenho uma chance de programa agora. Não ainda, mas me permiti, o presidente, senhor Antônio, que aqui rato nos tem entregar e hard copy, firmar, dor de tanto cabeçante de lista Abraham como minha persona, e nos tem impobisa que, longe que dá a minar estranha para contestar a pergunta, que o MPB lo busca acercamento com o IPB, mas me impobisa foi um princípio também, que 50 firma não tem nenhum valor político. De com, para sobre 3 assentos tendem a lançar o que de MPB, então 3 não está decidido. Então, não que dá a minar estranho, mas está aqui na UPB, se está aceitar a SEI, se a SEI suceder, nós estamos mirando um referendo, nós estamos mirando um cambio de estrutura estatal, nós estamos mirando um aliento novo econômico, para só não duvidar que a lei não fiscal, por grande parte, a choca a nossa economia, nós estamos mirando esse roupa escura e nós estamos querendo que um melhor governo possível para o povo aqui, lute um governo com participação do Partido Democrático em dia, de como as duas organizações lo balançar outro para chegar a algo que está tanto aceitável para o povo boliviano como o governo holandês. Ok. Essa situação, eu tenho que dizer agora aqui, depois de conversar com você, de atenção, porque não tem nada concreto ainda. Absolutamente. E não. Agora aqui, seguro que não, depois de boa carta que vai para o MPB, de Partido Democrático, e que você anda bem a abrir conversação também com o Partido IPB, que é a única opção, outra qualquer, turcos por sociedade ainda. Claro, claro. Nós estamos a abrir, nós estamos a repetir, que foi de uma campanha, nós avisei depois da eleição também, que nós estamos a abrir para o papel com o turco partido, nós temos boa relação com os nossos 8 colegas de Elan Serrat de Boneiro, nós chegamos a uma fase de vida com nossa trabalho de respeito para outro, porque mesmo também nós estamos mandando uma carta neta para a MPB, porque nós estamos a apreciar o esforço para pôr logo na governação de Boneiro, nós temos a porta a abrir para o que se trata, e parte estatal, que nós estamos guardando para 12 semanas que há uma reação de não, mas nós não estamos excluindo nos dever e obrigação se buscou e liberdade que nós temos para continuar em busca de um governação sólido. Por isso, eu me senti também com o revulso que a minha é durante a semana que nós estamos na mesa, tá? Que nós não podemos garantizar que parte do MPB aqui um governação sólido. Por isso, arriba o ponto de discussão e nós temos que realizar também que o roubo do governo a cair rondo de estrutura estatal. Yeah. Nós queremos evitar esse aí, método evidente, nós queremos um governação que vai dar um resultado para o povo aqui, mas de um governação que naturalmente com discussão é interno, mas arriba o ponto de princípio, arriba o ponto que a resultado e a prova do passado que estava a fonte não. De discussão não político num nível que está tumba o governo, não, nós está querer, se não tem um acordo preto riba branco firmar para as duas organizações, de caso que seis membros não de conselho insular, que vai sustentar o governo,
democrat nota den aventura. Ok, señor Beckenbaum, nos está apreciando e información, danke pa dona pueblo información. Y de que ahora de sinaleo también, lo volve bien back in visa con cosa anda canando y Kiko lo beso su depa seguir mantener un pueblo de Bonaire a vota, no pa un so, pero pa diferente y seguro pa postan también. Ku eta mesa Kiko ta su futuro Kiko te vai passar su bota mira ku ketu bai eleksyon pasa i turenda e ki te vai passa ku partido na anglo forma gobierno tanan derecho hace su no vota ta ambe au funboneano pa foti boneru bu pa imaginami quanto boneano pa foti boneru te busca informacion tan corazon takiro ande cosi ta eta opi difícil manera da bisa timbia ta opi difícil so nun partido sa camaderia one e pueblo tuna un mandato pa por fin bai tra junto o mostra ku puta coloriano mostra ku puta pueblo na corazón e fa felo te sa che è mi che pide dispensa uno sottar un tipo di una information partito democratico cumpli quello che non stai ama media stilt non bai mucho tempo pubblicità buono po forma governo buono po negociare no mi ta pide dispensa tanto na bo ituroto periodista però tanto na televidente. Pero mi tapisa sí que de ahora en adelante no solo está más arriba de la pantalla, arriba de radio y televisión con otra prensa, sobre que un pueblo merece información, pero información está un proceso complicado, tiene un trique, tiene un interés, y no está querer hacer de una manera seria, y tiene no está serio, sobre que no está actually MPB, no está visto que MPB bien, con él. E anexo e documento di struttura statale non sempre disposti a continuare, però di un caso che non stiamo papi con un altro rato che ban spera che noi due sta a aprire per buttare l'acqua in via che noi due può dare un betto na finale sì. Okay. Non passina che un deve sopra l'acqua e portare la mano off the post ante l'altro che è via se non sta por e non por in politica e non sta rispettando. Ok, danke per il tempo, danke per bene, non lo vai buscare anche dopo il signor Elvis in asciù e si está escuchando e poi drop in também cerca nós para dar parte de notícia mais girato nós podemos ter de banda de MPB também para lo que é a situação.